Olá pessoal, tudo bem? Eu preciso de um novo vídeo hoje. Tô aqui então de volta no Bully pra gente então. Tommy, tem que dar uma rezinha, amigo. Tipo, isso, volta pra cá. Pra gente não continuar com a nossa série aqui do Bully, vamos então fazer uma aula já aqui de cara, que a gente tem que fazer as aulas, né? Tem uma missão pra gente fazer também, mas logo no início do vídeo, olha com o que a gente vai jogar, bicho. Olha, o Tommy do GTA Vice City veio aqui fazer aquela visita, bugar o jogo também e tal. A gente tem uma aula pra fazer onde, cara? Deixa eu ver onde é essa aula. É aqui na escola, não me diga. Vamos lá, então. E olha esse mod do Tommy elegante, cara. Obviamente eu vou deixar aí na descrição. Mais um protagonista, mais um personagem da franquia GTA aqui disponível, então, no Bully. Pra gente conseguir jogar com ele, cara. É bem louco esse mod aqui, galera. Muito igualzinho. Enfim, a gente pode subir aqui. Ô, professor, eu já vou participar da aula. Não enche o saco, não, por favor. Vamos entrar na aula, cara. Oficina. Jim, go stand over by the bike workstation. Cars are for seniors. You gotta walk before you can run, boyo. Beleza, quando o ícone de ação aparecer, realize ação correspondente. Tá. Mano, o jogo vai parar de funcionar, hein? Deu uma travada triste. Observem na elegância. Calma, mano. Observem na elegância aí. É da skin, galera. É muito bem feito, cara. Eu acho que essa skin aí é nem tanto. Oh, mano, eu tô errando. Última chance. Desculpe, professor. Eu apertei o botão errado. Eu sou um exemplo de. É que eu não sei mexer em oficina, cara. Eu só sei o Tommy matar pessoas. Eu tenho passado tantas vergonhas aí nas aulas que eu nem ligo mais. Enfim, se liguem na skin, cara. É muito bem feita, galera. Muito bem feita. Se liga. É muito igual, cara. Esse aí quer brigar comigo, hein? O que bexiga que ele quer, que ele tá bugadão, bicho. Olha, é pra ler. Tá bugadão. Enfim, olha a skin. É muito bem feita, galera. Eu acho que eles converteram, tipo, de outro GTA e tal. De um mod já em HD. Colocaram aqui no Bully. Eu acho que não foi do Vice City em si. Mas tá muito bem feito, cara. Muito da hora. A gente pode fazer algumas coisas aqui, né? Tipo, a missão que a gente tem disponível pra fazer na cidade, a gente não vai conseguir fazer com essa skin, por exemplo. Então, eu só consigo mostrar pra vocês aqui no início desse vídeo, né? E missões com essa galerinha aqui também, eu não consigo. Né? Eu não consigo, cara. Consegui? Consegui. Tire 3 estudantes dentro do lixo. Tire os 3 estudantes dentro do lixo. Hã? De dentro do lixo, né? Do dentro do lixo? Mais uma missão que a gente bugou, cara. Eu não tô entendendo nada ali. Tire os 3 estudantes dentro do lixo. Tá bom. Dentro não apareceu ícone nem nada pra gente fazer. Só apareceu a aula. Vamos fazer fotografia, porque a gente consegue. A gente não conseguiu na mecânica, mas a gente consegue aqui na fotografia. Eu espero. Welcome to photography class. I'm Miss Phillips. I'll be handing out your cameras and first assignment in a moment. Beleza, tire fotos das bandeiras localizadas pelo campus. Tá. Beleza, então a gente tem que tirar fotos. Escolha uma arma e seleciona. Tá, cara, eu sei, câmera. Deixa com eu. Vamos tirar foto aqui então. Não, mas eu não quero tirar foto não. Aê, beleza. Vamos tirar foto aqui da bandeira. Pra tirar foto pra baixo. Não, calma. Aqui pra tirar zoom, RT. Tiramos a foto, boa foto. Obrigado, professora. Tá, então vamos sair daqui, cara. A gente precisa tirar mais fotos. Então nossa aula é tirar foto. Eu queria uma aula dessa na minha época, hein? Ia achar feliz. Eu ia ficar feliz. Vamos lá, cara. É o que a gente consegue fazer com o Tommy. Essa máquina de tirar fotos, fotografias, né? Quem usa mais isso, né? Hoje todo mundo usa o celular. A gente ganhou depois que a gente ajudou o professor lá, né? Cadê? Onde é que tem bandeira aqui, bicho? Deve estar bem alta. Enfim. Cadê? Tá bem alta, velho. Vamos tirar uma foto bem bonita dela. Muito boa foto, obrigado. A pergunta é, o que a professora vai fazer com essas fotos de bandeira da escola? Nunca saberemos, né, amigos? Com licença. Obrigada. Vamos lá. Ó a musiquinha. Musiquinha legal, hein? Elegante.
Elegante. Bem louca. Com licença aí, galera. Eu acho que a gente vai nos, tipo, biblioteca, dormitório, esses lugares, assim. Observaram a habilidade de ET? Tô melhorando. Me observem só. Ai, cara. Vamos tirar outra foto. Não. Priscila, apertou o botão errado. Não consegue, né? Vamos. Deixa eu ver. Boa foto. Toda foto que eu tiro é boa, professora. Muito obrigada, hein? Você realmente consegue ver a arte no ET. Bora, Tommy. Tá muito louco? Ô, amigo. Ô, meu Deus do céu. Vamos chegando, então, na próxima bandeira. A gente tá com pouco tempo até. Que pouco tempo. Os caras já tá vindo atrás da gente pra encher o saco, é claro. Esses caras chatos do caramba. Que não sei não, viu? Acho que a gente tem que subir aqui, né? Vamos subir aqui pros caras não encher? E a gente conseguir tirar... Acho que tá muito bem feitinha, cara. Consegui tirar foto na elegância. Deixa eu ver. Foto deve estar nesse prédio aqui. Cadê a foto, bicho? Cadê a bandeira? Oxê! Tá, mas onde? Ah, tá aqui. Eu entendi. Vou cair aqui mesmo. Entendi. É essa aqui, bicho. É essa aqui, ó. Ah, tá. Boa foto. Obrigado, professor. Acabou a musiquinha, mano. Aqui só tem valentão. Vamos vazar daqui. E vamos na próxima bandeira. Que deve estar ali na frente já. Conseguimos, né? Pelo menos uma aula dessa, se eu falhasse também, ia ser vergonhoso, né? Pode ser que eu fale, tá? Então não vamos comemorar antes da hora. Agora é a bandeira que tá lá fora, cara. No início, isso... Não, aqui, no dormitório das meninas. No dormitório feminino. Vamos tirar a foto, então. Cadê? Onde? Onde essa bandeira está? Calma, professor. Oxe, eu tô fazendo nada aqui, bicho. Onde tá essa... Ah, tá aqui, entendi. Nesse negócio aqui, tá. Tava em cima de mim e eu procurando a bandeira. Eu não lembro, cara. Da localização das bandeiras, não. Moça, eu não vou tirar sua foto, minha amiga. Não se sinta o máximo. Eu acho que eu consegui, né, professora? Volto para a sala de aula. Ai, meu Deus do céu, vai acabar o tempo, bicho. Corre. Travando mesmo. Vai acabar o tempo, com licença. Licença que eu tô passando. Vamos aqui. Eu nunca consigo fazer as duas manobras. Parabéns, Tommy. Já tá aí, né? Caindo, dando a cara no chão. Saí de um gangster empresário das drogas de Malibu Club e filmes adultos. Tá bem elegante, hein, Tommy? Voltou pra escola, cara. A crise. Professora, gostou. Muito obrigado. Muito obrigado, professora. Eu sou um artista. ET. Álbum de fotografias. Você pode salvar as imagens para o seu álbum de fotos, as quais podem ser encontradas. Tá, muito obrigado pela dica aí, jogo. Que é, amigo? Não vou descontar pra biblioteca, mano. Sabe sozinho não, é. Oxi. Galera, pra gente então fazer a próxima missão, como eu falei, a gente tem que estar com o Jimmy, tá? Então a gente voltou aqui, né? Voltei aqui pro Jimmy normal. E a gente precisa comprar uma roupa. Sabe aquele suéterzinho ridículo? A gente tem que estar com um daquele, cara. Então, esse daqui, ó. Ah, cara... Camisa. É um suéter. Vamos comprar esse suéter aqui. 17 dólares. Vamos comprar então. 17 dólares pra uma criança é muita coisa, né? Pré-adolescente, pra mim é muita coisa. Cara. Não, cara, eu não quero ver essas coisas aqui. Esse modo aqui que eu uso pra selecionar o personagem, tá? Quando eu quero voltar pro Tommy, eu quero voltar pro Jimmy ou qualquer outro personagem. Eu já mostrei esse modo pra vocês no canal. Enfim, agora a gente pode então fazer essa missão elegante aqui com os Mauricinhos, cara. Que a gente ganhou a casa deles, né? Aquela casa do farol lá, no farol, sei lá. Enfim, vamos fazer então. A missão é por aqui. Vamos subir essa escada e fazer a missão com eles. Opa, tá aqui disponível os ovos. Da Páscoa? Look, there he is. I was wondering if you'd show up, Hopkins. Nice aquaberry sweater. Trey chic. Yeah. Wow. You look a bit like my gardener at home. Yeah, so what? Yes, well, enough about gardeners or any domestic help. Listen, me and the champs were planning a little revenge hit on old Hattrick.
We don't like what he did to that old Soak Galloway. A chap could have a drink if he bloody hell wants to. So? So, my friend, are you, as they say, in? Sure. Are you English? Well, no. I just speak this way because I'm very insecure. You see, my father is a self-made man, so I pretend to be old money, but in fact, I'm really nouveau riche. But less about me, dear boy. Listen. We're going to egg that old codger's house. Cool. Smashing! You go get some eggs and meet me and the chaps back at my house. Beleza então, cara. Compre ovos para levar para casa do Ted. Vamos lá então. Vamos rodear aqui. Aqui a gente já pode comprar. E já levar lá e lá na casa dele. Nessa missão é bem interessante. Você pode comprar ovos na loja de departamentos. Beleza. Onde vende as muamba, né? Vende de tudo. E aí, cara, beleza? Aqui dá pra gente dar pros crush. Pros crush também. E aqui, não. Aqui a gente pode comprar, cara. Agora sim. Vamos comprar cheio. Tá, inventário cheio, não posso comprar mais. Leve os ovos pra casa do Ted. Vamos lá então, cara. Vamos lá na casa dele. É uma casa elegante, né? Ali é a nossa casinha no farol, cara. Eu queria ter uma casinha dessa no farol, né? Ia ser da hora. Imagina. Tô aí pré-adolescente, tendo uma casinha da hora daquela com fliperão e joguinho da hora, cara. Queria eu. Altas doideiras. Jimmy também. Fazendo altos trabalhos. Vamos ver aqui como é que eu chego na casa dele, que eu nem lembro, na verdade, como é que eu chego. É só eu seguir essa rua principal aqui. Sem problema. Não vai ter problema aqui. Vamos embora, cara, à noite, porque a gente é radical. A gente é vida louca. O Jimmy devia estar na escola dormindo, né? Mas não, cara, ele é radical, vida louca. A gente tem que entrar aqui. Presta atenção, minha senhora. E vamos indo com o skate. Vamos chegar aqui, cara. Aqui é o lugar das mansões, né? Só tem mansão aqui. Altas doideiras. E vamos lá, galera. Vamos indo. Vamos chegar aqui. Cadê, cadê, cadê? É aqui, cara, a casa dele. Elegante. Vamos lá, aí galera, mais uma vez agradeço a todo mundo que tá acompanhando os vídeos do Bully. Vocês têm gostado bastante. Eu tenho postado uns vídeos aleatórios, né, com coisas, curiosidades. Soltei recentemente aí um vídeo sobre a beta do Bully, enfim. Então tá bem interessante, bem louco e empolgante, e vocês têm gostado. E agradeço muito pelo apoio, cara. Got the eggs, Hopkins? You bet. Give them to me. Take them. Smashing. Now tell me, Hopkins. Is it true you said I was inbred? No. Because first cousins is legal, my friend. Legal. Yeah, okay. Yeah, and just because my elder brother doesn't have a chin and ended up in a lunatic asylum, it doesn't mean anything. Whatever, Tad. Your family is your business. Don't lie, Jimmy! You said Tad was probably a hermaphrodite with that much inbreeding. A hermaphro what? Don't act dumb. You said his mom was also legally his aunt and that he probably had webbed toes. I don't... Well, just only on one foot. Tad, you're not gonna take that kind of crap from this scumbag, are you? You've been rude about mommy. Let's get this papa. Mano, esse Gary, pelo amor de Deus, que ódio desse cara, mano. Na moral, viu? Eita, bicho insuportável, velho. Insuportável esse cara. Sinceramente. Vamos tentar encontrar uma saída. Recupere a chave do portão, beleza. A gente vai recuperar na forma bruta de ser, cara. Forma Jimmy de ser. Vamos lá. Eu não tenho bombinha aqui, que foi um erro meu, confesso. Mas a gente vai na porrada. Seus filha da mãe. Otarião. Para, cachorro, filha da mãe. Ah, mano. Pera aí. Vamos pegar o estilingue. É o jeito. É um esfia da mãe, cara. Para, seu imbecil, otário, trouxa. Me dá a chave. Me dá a chave. Foca nesse, cara. Focou nesse. Pegou a chave. Saia no portão. No quintal do Ted. Carta colecionável. Beleza. Eu não vou nem perder meu tempo com esses trouxas. Sinceramente. Vamos sair aqui, cara. Deixa esses trouxas pra lá.
Para, seu otário. O cara bugou a linha, hein? Saiu pelo portão. Você conseguiu? Ovos estão disponíveis no seu quarto. Muito obrigado pela ajuda aí. Ô, mano, eu podia... O cara tá atrás de mim ainda. O jogo vai crashar, não! Ah, tá. Beleza. Ah, velho. Que cagada, viu? Que cagada. Deu tudo errado, mano. O Jimmy tentando aí ser amiguinho. Aquele Gary... Esse Gary é um filho da mãe, cara. Ele tem inveja do Jimmy, na verdade. Certeza que é isso. Porque não é possível. Ele cismou com a gente sem nada, sabe? O Jimmy sempre ajudou ele. E do nada esse filho da mãe cisma com a gente. Enfim, vamos pra casa dormir, cara. Pra casa não, pra escola, né? Good day, everyone. I'm Mr. Matthews, your geography teacher. I know you're all enthusiastic and ready to learn. Otherwise, why would you be here? Vamos lá então, cara, pra geografia. Aqui eu manjo, hein? Paris, puta merda. Eu tô vendo que ali é Paris, né? Aqui é Portugal. Não, amigo, tem que segurar. Mano, tô muito ferrada. Não, Portugal é aqui. Portugal. É, Suíça é um paizinho bem pequenininho. Então é aqui, Suíça. É ali, a Suíça. É Espanha. França. França, Paris. Já tá na cara aqui. Alemanha. Ali é Reino Unido, né? Dinamarca. Reino Unido é aqui. Aqui ou é aqui, meu Deus? Acho que é aqui. Ou é aqui? Reino Unido é aqui, eu acho. Acertei. Irlanda, Suécia, Espanha. Eu acho que Espanha é aqui. Ah, tá. Finlândia, Dinamarca, Suécia, Irlanda, Grécia, Alemanha. Acho que a Alemanha que é aqui, né? Aê, Alemanha. Itália. Se eu errar em Itália, vai ter briga em casa, né? Não posso errar, cara. Polônia. Vixe, velho. E eu sei lá, mano. Espanha. Vamos lá, cara. Ó. A gente tem que arriscar aqui. Espanha. Eu acho que é aqui. Foi. É, eu tô olhando no mapa. Não consigo. Alemanha foi. Do lado da Alemanha aqui. Polônia. Polônia. Cadê você? Polônia. Você é do lado da Alemanha. Aí... Mano, não tem como saber disso aqui, cara. Ucrânia, Itália, Ucrânia, Polônia, Irlanda é ali em cima. Perto do Reino Unido. Já vai aprendendo aí, Genivaldo. Grécia. Não, França. Tem França aqui. Suécia. Onde é Suécia, meu Deus? Grécia, Suécia, Polônia. Um monte de país. Países Baixos, Bélgica. Tem Bélgica aqui, Romênia, Irlanda, Dinamarca. Ai, Grécia, Noruega. Dinamarca é aqui. Dinamarca. Não, é ali. Não, ah não, professor. Não, é aqui. Não. Professor, tá certo. É ali em cima, professor. Tá certo. Nem filando eu consigo. Eu sou uma anta. Eu sei disso. Eu tô ficando com medo. Wow. That was just like all the other times. And the law won. I hope everyone's ready to learn something. This isn't English class, you know. Matemática. Agora eu vou mostrar pra vocês que eu sei fazer conta. Será que eu sei? Vamos lá, cara. Ó, se liga, hein? Tá, então... 3 mais 4, 7. Aê. 50 igual... 5 vezes 9, não... 2 mais 38 também não, né? 5 vezes 45 também não, né? 5 mais 45, não vezes, Anta, tá certo. 6 vezes 6, 36. Olha a Priscila sabendo, hein? Quantos triângulos? Triângulos, 3 lados. Então, só tem 2. 2, isso. O que é pequeno? Um mosquito, um planeta, um negócio aqui. Um mosquito, ah, é também o WhatsApp. 12 é igual... 20 menos 8, 12. O que é grande? Planeta, mano. Qual é o mais baixo? 230, 203 ou 320? Opa, isso aqui é pegadinha, né? 203.
8 mais 3, 12. Né? É. Wrong. Errei! Como assim? 8. Burra, jumento! 1 dividido por 2, 0,5. É. Por 2, 0,5. Tá certo. Qual é o mais lento? Macaco, bicicleta ou foguete? Um macaco. 120 é igual. Como assim? Como que já acabou o tempo? Só porque eu falei em um. Isso é muito errado, cara. Não dá tempo para pessoas fazerem as coisas. Mas enfim, galera. A gente vai ter que encerrar o vídeo aqui. Porque a outra missão não tá aparecendo. Ela só aparece em determinados pontos, horários. Só à noite, eu acho. E a gente fez aula praticamente porque era o que tinha para fazer aqui na hora, né? Então, no próximo vídeo, a gente já vai começar a fazer a missão ali. Vou esperar ela aparecer, ó. Lembra que tinha duas missões? A gente tinha o dos Mauricinhos e tinha outra, cara. A outra não tá aparecendo. Só aparece à noite. Mas à noite ela. Mas enfim, no próximo vídeo então a gente faz. A gente aprendeu que Priscila é uma jumenta, uma anta, né? Que não sabe geografia, não sabe matemática. Pareceu a missão, bicho. Pareceu a missão, mas a gente faz no próximo vídeo. Priscila é uma burra. A gente aprendeu que o Tommy é o bichão mesmo, doido. Ele veio pra escola, volta, é gangsta, é empresário, mata as pessoas e gosta de estar em lugares. E é isso. A gente se encontra então no próximo vídeo, no próximo bug, na próxima burrice. Até o próximo vídeo. Eu tô com muita vergonha, cara. Ter falhado todas as aulas hoje. Muita vergonha. Fazer o quê, né? Coloquem mensagens de carinho pra mim aí. Tipo, não, Pri, vai passar. Fica tudo bem. Eu também sou assim. Não, Pri, eu sou mais inteligente que você. Tipo, bem mais. Até meu gato é, mas... E ele também não buga o jogo. Ele não crasha. Ah, mano. Até o próximo vídeo. Eu só me lasco nesse episódio. Eu só me lasco nesse episódio. Eu filha da mãe. O cara ficou olhando, mano. É isso. As mulheres ficam tipo... Nossa, mano. Que país a gente tá vivendo, né? Onde os caras ficam vendo, os caras apanhando. Fala é nada. Baixaria, filho.